A paz do Senhor, povo de Deus. Aqui é a banda Som da Noiva. Nós queremos te convidar a adorar o Senhor nessa tarde. Queremos te dizer que é possível nós adorar o Senhor no meio da adversidade, no meio do caos que o mundo aí está vivendo. Mas eu te convido nessa tarde a adorar aquele que é digno de toda honra, de toda glória e de todo louvor. Vamos lá? Jesus, cavaleiro do céu. Toda honra a Deus.
Continue o povo de Deus adorando com a banda Som da Noiva, que vem mais adoração, glorificação, poder de Deus. Que mesmo nessa quarentena, Deus é contigo. Deus te ama, Deus tem um propósito. Não é o que tu está passando, nem a luta que vai deixar você para baixo. É o Senhor que te sustenta, é o Senhor que te levanta. E Ele te chama pelo teu nome nessa tarde. E assim é o poder de Deus. É possível você adorar em meio à dificuldade. É o que você está passando, é a dificuldade. Não para não. Deixa o teu celular ligado. E vem sentir a glória de Deus como nós estamos sentindo aqui essa tarde. Glorificando a glória do Senhor. Vamos continuar, povo de Deus. Glória a Deus. Ergue agora a cabeça.